Pessoal, quero apresentar para vocês um controle financeiro simples, desenvolvido em Excel, né, que eu vou estar trazendo aqui para o nosso canal. A gente vai desenvolver do absoluto zero esse projeto, né, desde a sua criação de layout até a programação por trás desses dois botões. Aqui eu tenho uma área de lançamento, onde eu faço o lançamento das minhas despesas, minha receita. E eu tenho a tabela aqui que vai recebendo esses dados, né? Eu consigo fazer o lançamento aqui. Aqui no nosso lado direito eu tenho aqui uma tabela de resumo de receita que entra de acordo com o mês aqui. E aqui do outro lado eu tenho outro resumo. Esses resumos aqui são anual. Então vamos simular aqui um lançamento. Vou colocar o mês de maio aqui. Vou dizer que eu vou lançar um salário. Por que que eu não coloquei lista suspensa aqui? Porque deixei a critério de digitar as informações mesmo, né? Então aqui eu vou simular aqui uma receita. Vou dizer que é R$2.000. Posso vir aqui, clicar em cadastrar. Já lancei ela aqui embaixo. Perceba que ela aparece aqui para mim, ó. R$2.000. Se eu selecionar o mês aqui de maio, ele já consegue trazer para mim que eu lancei uma receita no valor de R$2.000, né, no mês de maio. Eu posso muito bem lançar uma despesa, né, também. Escolher aqui. Vamos colocar aqui internet, gasto com internet. E vou escolher aqui na minha categoria do tipo despesa. Qual é que é despesas fixas? Vamos colocar aqui R$120. E eu vou lançar. Perceba que ele já me trouxe aqui, como já está selecionado o mês de maio, ele já trouxe aqui para mim o valor de R$120, conforme eu vou fazer nos lançamentos. Caso aqui dentro do tipo não tenha nada, você pode vir aqui e fazer o cadastramento. Nós vamos criar isso aqui do zero, né? A gente vai criar a programação por trás desses botões, né? E esse layout aqui.